noite dela, sexta e quinchada. A festa que ultrapassa gerações. 14 de maio no Clube Recanto dos Buritis em Nova Olinda. Você vai dançar com o melhor do sertanejo universitário, com Milton Salles. Já vi esse filme, é da boca pra fora. Milton Salles, a revelação da música sertaneja. Você vai se emocionar em uma noite dedicada pra elas. Presença da top DJ Emily Franco com o melhor da House Music. Noite dela, Sex Edition. 14 de maio no Clube Recanto dos Buritis em Nova Olinda. Ingressos antecipados com CD na farmácia Pernambucanas e Canecos Bar. Venda de mesas no Canecos Bar. Realização AK Produções. Apoio Tocantins FM.